Galerinha, tá chegando outro episódio. Ah, oi, cara, que tu quer? Oi, que aconteceu? Aqui não é nada. O que tu quer? Eu só queria saber se tu pegou aquele emprego que eu tinha trazido pra ti antes. Ah, aquele emprego? Tá comigo. Ah, tá. Mas que voz era aquela? Ah, aquela voz é eu não entendi. É. Boom.